Fala galera, entrando aqui agora no Brasileiro de Motocross. Chegando aqui agora. Galera já tá começando a andar aí. Eu e meu amigo Joãozinho aqui, ó. Viemos aqui pra prestigiar aqui o evento Motocross brasileiro aqui na cidade de Rio Fortuna, Santa Catarina. Top pra caralho. Galera aí, ó. Garcia. Tá aqui o pai do Hélito Garcia, o nosso amigo. Não tá aí o homem? É o pai dele?
FIA, né? De mais a Honda oficial aqui do evento. Também abraço. De novo no box do Hélio Garcia. Tá lá o homem, ó, tomando uma aguinha. Ô Hélio, tirar uma foto aqui. Pode aí. Prolongação, hein? Olha, vou na frente. Joga pra cima, vai lá. Piloto numeral 128 da categoria Júnior, por favor, comparecer aqui à zona de espera para trazer o transponder. Numeral 128 da categoria MX Júnior. Mensagem para o dia em que a gente vai começar a curtir a partir de agora os campeões. Se tem uma coisa que vence na vida, eu gostaria de dar a vocês essa mensagem: é boleto. Esse não atrasa nunca. Esse não atrasa nunca. Relação de pilotos inscritos já no gate de largada, a categoria MX2 vai começar o procedimento para a primeira corrida do Super Domingo MX2 Júnior. Ontem no treino classificatório da categoria MX2 Júnior, nós tivemos o seguinte resultado: MX2 Júnior. Vamos à decisão do campeonato com Gabriel Milk, Vitor Hugo de Borba, Bernardo Tibúrcio. Bandeira verde agitada. Vou passar toda a relação para vocês. Vamos acompanhar a primeira prova do Super Domingo de Motocross aqui na cidade de Rio Fortuna. Vai subir a placa de 15. Sobe a placa de 15. Sejam bem-vindos ao verdadeiro mundo da paixão e da emoção. Coração batendo forte, respire fundo, porque é brasileiro! Brasileiro de Motocross. Serão ao todo 20 minutos mais 2 voltas. Biel, que ontem venceu, teve um pouquinho de sorte de certa forma, larga na frente. Teve sorte porque os seus adversários, principalmente o Vitor Hugo, furou o pneu da motocicleta, larga na frente e faz o rolling shot, é o primeiro colocado. Ele vem para fazer a curva do lago, tomada à sua direita, agora vai entrando na curva do lago.
Acelera a moto de número 102 em direção à arquibancada de número 2, aqui em cima, a arquibancada da chegada, onde muita gente de Blumenau está presente. Deu uma erradinha, o Biel travou um pouco a moto ali. Vitor Hugo é o segundo colocado, ele sempre vai passar na curva do Coqueiro, curva da Vitória, estica a perna direita, acha, acaba, vem para mergulhar em direção à arquibancada. Com vocês aí! Bernardo Tiburcio. No quarto lugar está o piloto da moto de número 614. 614, largou bem. Pedro Henrique Almeida vai fazendo a sua parte ali pela quarta posição da prova. Biel dá uma escapadinha ali do Vitor Hugo. Biel dá uma escapadinha do Vitor Hugo. Nesse momento ele vai ficando com o título de campeão brasileiro. Vem em direção ao salto da Yamaha, ao duplo. Sobe Biel, faz o encaixe, mergulha em direção à curva da Vitória. Vai completar a terceira volta, quarta volta Biel. Curva da Vitória para ele. Vitor Hugo é atacado pelo Bernardo Tiburcio, primeiro. Chegada, segundo. Agora a preocupação do Vitor Hugo é mais com o Bernardo Tiburcio do que atacar o Biel. É mais em tentar segurar a segunda posição que atacar o Biel. O Biel está escapulindo e o Vitor Hugo e o Bernardo estão juntos. Pedro Henrique Almeida, Luiz Felipe Rocha, 148, perdão, é o quinto colocado. Otávio Pedro da Silva passou na sexta posição. Sétimo lugar é do Lucas Nicoladelli. Gente, o pessoal aqui da região dá para dar uma moral pro 422, né? O Nicoladelli é daqui. O Nicoladelli do 422 é daqui. Guilherme Orleans. É, cidade vizinha. Orleans. É o campeonato brasileiro. O brasileiro que tem a assinatura da Superfinal, Gargás, Grupo Geração, Fontes, Copo Brás e internet é com a Serra Geral. Já eu quero conversar com vocês sobre a Geração Adventure. A Geração Adventure, novidades das 18 lojas do Grupo Geração Adventure. Já quero conversar muito com vocês sobre isso. Bia pegou retardatário no caminho, fez a ultrapassagem. Cadê o B? Cadê o B? Bernardo Tiburcio ficou, hein? Um pouquinho, mas ficou. Tava colado o Vitor Hugo. Comete um erro, Bernardo Tiburcio. Atenção, categoria MX4. Biel é o primeiro colocado, Vitor Hugo é o segundo, Bernardo Tiburcio é o terceiro. Ô, gatão! O sexto lugar, Luiz Felipe. Quer andar? Oitavo lugar. Atenção para a Rua Felipe. Depois aí na décima posição o Cauê Bernardo. 11º é o Vasco Torres, 12º Otávio Savenhago. 13º colocado é o Gabriel Rodrigues. Na 14ª posição, Ivo Conel. 15º, Arthur Gomes. 16º, José Arantes Bravo. 17º é o Ian Costa. 18º, Salvador é o 20º colocado na prova. Visite em Tubarão as novas lojas do Grupo Geração.
representante dos quadriciclos CF Moto. Grupo Geração, acesse o portal Geração. A vantagem do Biel, nesse momento, é de 2,5 segundos. Primeiro Cauê Benato, 12º Conel, 13º Otávio Sarrenhago, 14º Michel Rodrigues, 15º Arthur Gomes, 16º José Arantes Braulio, 17º Ian Costa, 18º Matias dos Santos, 19º Gabriel Marques e o 20º é o Guilherme Salvador. O 20º é o Guilherme Salvador, 20 pilotos nesse momento na pista. Biel tem 5,9 de vantagem em relação ao segundo colocado, são quase 6 segundos. Alô Blumenau, alô Santa Catarina, 2 minutos para o final do jogo. Lembrando da nossa regrinha, né? A gente tem aquela situação de que o piloto chegando ao tempo de prova, né? Chegando ao tempo de prova, assim que o primeiro colocado passar, são 20 minutos de corrida. Assim que a gente chegar a 20, nós estamos agora com 18h35, 18h36. O relógio está andando. É nóis na fita, louco. Então a gente tem eu estou tentando fazer o cálculo para ver se o Biel vai receber. Agora não, né? Porque 1 minuto e 18. Ele vai passar faltando 3 voltas para o final. Essa é a matemática do evento. Estava esperando o relógio andar aqui, vendo também a melhor volta que é na casa, aqui abaixo de 2 minutos. Então no que ele passar aqui serão 3 voltas para o final. E o Bernardo Tiburcio colou no Biel. O P está louco para carimbar a faixa do Biel. Colou, não há mais diferença entre Bernardo e Biel. 3 voltas para o final. Faltam 50 minutos. Brasileiro, aqui em Rio Fortuna. O Natário se atrapalhou na frente dos líderes aqui, quase teve que abrir a perna para segurar a moto. Biel já conseguiu passar um deles, vai passar na descida do tobogã da Yamaha agora, consegue dar uma respirada para cima do Biel, porque o Biel por pouco não se toca com o piloto mais lento aqui. Descida da parabólica Sport B para o Biel. Relógio, gente, 19 minutos 45 segundos. 19 minutos 50 segundos, faltam 10 segundos. Pessoal de Blumenau, a essa altura, 7, 6, em contagem regressiva. 3, 2, 1, 20 minutos de prova, agora é placa. Ataca o Biel, o Bernardo, o Biel vai ser campeão brasileiro, vai estar tendo trabalho com o Bernardo, que é o 3º colocado da temporada, independente de fica com o título. Já dá pra gente dizer que o Biel é campeão brasileiro, porque já passamos dos 65% do tempo de prova, e ele só precisa de um título, 5 pontos, que é uma posição lá atrás, que é o 16º lugar. O Biel está atacado pelo Bernardo, consegue dar uma respiradinha, ele entra na reta do pit lane, vai fazer a curva do lago, primeira tomada à esquerda dele, vai começar a fazer o curvão para sua direita agora, antiga reta de largada aqui do motódromo do CT Lorenzo. Faz o trabalho saindo do lago, vai atacar, Bernardo vai por fora, vai tentar uma passagem para cima do Biel, Biel fecha espaço, Bernardo vem por dentro. Serão 2 voltas, serão um pouco mais de 3 quilômetros para a bandeira quadriculada. Vai arquibancada, vocês! Tirou a sobreviseira, vem fazendo a reta que dá acesso à largada. Sobe para a largada, entra no primeiro tempo, sobe placas IMS, desce Yamaha. Yamaha Geração, aceleração ao violão do Sport B, Bernardo, tenta
tenta chegar de novo, Sport Bay, descida, tobogã, ferradura Honda agora, no zigue-zague da pista, do traçado, 1590 metros, Biel desce, acelera no duplinho, na mesa agora, com todo cuidado vai cadenciando, independente do resultado, ele tem que usar o juízo a essa hora, né? Ele tem que usar o juízo a essa hora. Faz a curva do coqueiro, arquibancada 1, Santa Catarina vai ficando com o título. Arquibancada 1, vocês, eu quero barulho. Bernardo faz o salto, à frente o Biel acelera para uma volta e meia. Já preparei a trilha aqui que vai acompanhar o Biel na volta final, vai acompanhar o Bernardo na volta final. Dá uma escapulida legal, Bernardo. Vai entrar para a última volta, acelera pela penúltima vez, vem por dentro do time. Do lago, tomada para a direita. Curvão agora. Bernardo é o segundo colocado. Gabriel é o primeiro, olha eles ali. Na terceira posição, Eduardo Volpato, quarto colocado, Otávio Pedro da Silva, quinta posição para Vitor Hugo. Lucas Nicoladelli é o sexto colocado. O Biel é atacado. O Biel se defende. Eles vão abrir a última volta. 1590 metros. 1590, agora menos que isso. Biel não quer deixar ninguém carimbar a faixa dele não. Mas eu repito, independente do resultado, o Biel já é campeão. Eu vou explicar o porquê, porque ele já atingiu. Ele terminou essa corrida agora, como ele colocou volta para cima de pilotos, ele já está entre os 16. Mas ele quer comemorar com vitória. Faz a descida pela última vez o Sport Bay. Esse cantinho da arquibancada aqui, eles vão passar, eles enxergam vocês. Vai, rapaziada. Biel vencedor, Biel. Bernardo Tiburcio na segunda posição, no salto vencedor, Biel e Bernardo. Vem pra fazer o mergulho. Faz a curva do coqueiro. Pela última vez ele vai entrar em direção à arquibancada de número 1. Vai fazendo exatamente a arquibancada de número 1. Salta triplo, arquibancada de número 1. Tem a pontuação esquerda agora no Areião. Vai no Areião, Bernardo Tiburcio. Vai no Areião, líder da prova, Biel. Sai do Areião, Biel. Vai entrar na parte oposta da pista. Não tenham vergonha de se emocionar. Vem pra vencer o campeonato, mais um catarinense. Vem pra receber a bandeira quadriculada. Vem pra vitória, Biel do campeonato, independente do resultado. Ele quer segurar o campeonato, vai atacar por fora. Biel segura por dentro, os dois jogam juntos. Biel. Vem pra ser campeão brasileiro. Biel, olha pra arquibancada. Segundos de prova. Gabriel Vinícius dos Santos Biel, que é campeão brasileiro da temporada 2022. Bernardo na segunda posição. Em terceiro, Otávio da Silva na quarta colocação. Eles têm que passar ainda. Ficando 15 segundos. Sejam bem-vindos ao verdadeiro mundo da paixão e da emoção. Se o coração bater forte, respirem fundo. Alô, Rio Fortuna. Salve, salve, Santa Catarina. Alô, Brasil. Sobe a placa de 5. Vai subir o giro dos motores. Sobe o giro dos motores porque
número 1, algumas quedas ali antes da arquibancada de número 1. Está valendo para a categoria MX4, serão apenas 15 minutos. Lá na areia fica mais gente, uma corrida que começa um pouco confusa, né? Com muitos atrapalhos, muita gente ali parando, muita gente caindo, muita gente se enrolando, mas quem não se enrolou nada foi o líder do Campeonato Brasileiro. Piloto de helicóptero Russell de Freitas Assunção é o primeiro colocado na prova com a moto de número 100. Ele vem para fazer a curva da vitória. Eu quero o carinho da arquibancada, o paulista da cidade de Jandira. Vai, arquibancada com vocês. A turma passando aí. Vai, barulho, arquibancada. Você vai fazer o primeiro colocado. O Diogo Taviano, e ele é seguido de perto pelo quinto colocado, que é o piloto Pablo Florim, da moto de número 62. Pablo Florim, 62 nesse momento, o piloto que ocupa a quinta posição da prova. Russell da Assunção já faz o salto triplo, faz aquele triplão lá da arquibancada de número 1, da parte oposta da pista. Vem para fazer um mergulho em direção à parte da areia, faz toda a areia, contorna a areia e já vai lá para mergulhar na deliciosa praça de alimentação do evento. Começo de corrida, pilotos com mais de 40 anos. Russell tem o Vinícius Machado, Richard Oroz 12º, Bisotto 13º, Dudu Silva 14º, Elemar de Favre 15º, Laurence Tasca 16º, Rodrigo Guerreiro 17º, Matias Wisniewicz 18º, Giovanni Cipriano 19º, Fábio Rogério Vieira 20º, o Anderson Tavares 21º, vem para a última volta o Russell, 22º Alencar Crespo, 23º Dudu Montenegro, 25º Emerson Natalino, 26º Cláudio Diniz, 27º Fabinho Reginato, 28º Maurício Menino, 29º Charles Salvador, 31º Marcos Gerbi, 32º Francisco Guedes, o Michael, alô Gauchana de Birubá, é o 33º, 34º Paulo Vieira e o Douglas Moreira, 35º volta para Freitas da Assunção. Russell é o primeiro colocado da prova, vai fazer o trabalho no tobogã, pela última vez, Russell no tobogã. Sai do tobogã, Russell de Freitas da Assunção, ele é o primeiro colocado da prova com a volta de número 100. Vários retardatários. Sorte de prata. Termina o camarote 2. Vem para fazer o salto vencedor Russell. É campeão brasileiro de novo, Russell de Freitas da Assunção. Vai vencer o número 1. Russell vem para fazer a curva do coqueiro, curva dos coqueiros, miolo de pista, ele está estudando como vai passar ali o retardatário. Faz a ultrapassagem para cima do retardatário. Vocês aí, gente, número 100, é campeão brasileiro. Conquista o título aqui em Rio Preto. Precisava do partido, número 5. Está chegando a sua quinta vitória na temporada. Está chegando a sua quinta vitória na temporada. Que loucura! 5 provas, 5 vitórias. Podia fazer 125 pontos, sabe quantos pontos ele está fazendo? Está fazendo 125. Que é isso? Que é isso? É para profissional, Russell. Isso é para profissional, é para quem sabe. Lá vem ele para mergulhar em direção ao miolo da pista. Eu quero o Ian Chevron. Eu quero os campeões. O filho do português. O irmão do Hector. O Hector que comemora a conquista.
Suzão é campeão brasileiro! É campeão brasileiro! Recebe a bandeira quadriculada pela moto de número 6. 5 vitórias. A festa! Russell de Freitas Assunção. Parabéns ao Marquinhos Cordeiro, que termina na segunda posição. Nesse exato momento, pontualmente às 11 horas e 18 minutos, vamos à corrida da categoria feminina, que terá duração de 15 minutos mais 2 voltas. Serão 15 minutos mais 2 voltas. Sobe a placa de 15 segundos. Entramos na contagem regressiva. Sejam bem-vindos ao verdadeiro mundo da paixão e da emoção. Se o coração bater forte, respirem fundo. Placa de 5, sobe o giro do motores, porque são elas. E brasileiro! Está valendo! Maiara Basso! Olha o shot lá no 10. Maiara Basso tem um total de 72 pontos no Campeonato Brasileiro, seguida pela Sara Raquel, que tem 69 pontos. A Sara Raquel, a terceira posição, Tatá, 60 pontos. Ela tem chances ainda de chegar ao título, assim como a Larissa Daló, que está 18, tem 18 do líder, tem 54 pontos na totalidade. E a quinta posição para GL Dalbonec, que tem 47 pontos e não tem mais chances de ser campeã brasileira da temporada. E está valendo para as meninas. Agora é interessante, né, a gente comentar o quanto que o esporte cresceu do lado feminino. Nós estamos falando de final de campeonato brasileiro, né? Ao contrário da abertura, por exemplo, a gente sempre tem uma expectativa de um grande número de participantes. A gente tem um grande número de participantes na final esse ano. Então, muito legal a participação das meninas, e quem dá o primeiro passo em busca de mais um título nacional é a Maiara Basso, com a moto de número 8, ela é a primeira colocada. Eu quero ver a reação dos catarinenses com a gaúcha, o apelido dela, Gringa. Vocês da arquibancada, faz barulho! A Gringa é a primeira colocada da prova, está fazendo a primeira volta, a primeira passagem aqui na linha de chegada, a primeira volta. Piloto da moto de número 88, a Bruna Bass. Passou apenas a quinta posição. A Sara precisa ganhar a corrida. A Sara precisa ganhar a corrida. A Sara parte ali para cima da Bruna Bass. Vai tentar a ultrapassagem para cima da Bruna. Faz a ultrapassagem para cima da Bruna. A Sara Raquel é a nova quarta colocada na corrida. Acaba de assumir a quarta posição da prova. Então, a Sara Raquel vai ter trabalho durante a corrida. A piloto da moto de número 801 tem empate técnico. Quem ganhar entra no número 8, quem ganhar entra no número 801 será campeão brasileiro, independente do resultado da outra. O primeiro critério de desempate, já que se a Sara Raquel ganhar a corrida do campeonato terminado é o número de vitórias. A Maiara tem 2, a Sara tem 1, mas ela ganhando aqui hoje, fica tudo igual. Aí, né, dos empresários, essas pessoas são super conhecidas no meio. Placa de 2 voltas para Maiara Basso. Você sabe que mesmo machucada, a galera do triplo já viu, né? A Sara tá mandando triplo aqui, né? A galera da arquibancada já viu. Vamos ver se ela manda de novo? Só que ela mandou várias vezes, né? Só porque tu falou, zombou. Era a Larissa. É a Sara Raquel de novo. É a menina da moto de 22, né, que tá mandando. Mas a Sara tinha a impressão que logo no começo mandou também. A Maiara, em nenhum momento ela arriscou. Todas as vezes ela veio para encaixar o duplo.
Ela tem 20 segundos de vantagem, menos de 2 voltas agora para o final. 249 aqui na arquibancada é a Lavanda, ela é a 8ª colocada da corrida. Não é mais a 8ª, é a 7ª. Acabou de passar a Paola. Paola deve ter errado, porque ela não está próxima. 18 Paola. 72, 88, 72 e 88. Mariana Machado é a 12ª. E a 88 que saltou ali fazendo ultrapassagem é a 4ª colocada, é a Bruninha Bartz. É a Bruna Bartz. E aqui vai passar a menina que errou. Estava mais à frente, acabou perdendo algumas posições. Está aí a Paola, que agora é a 8ª colocada. Perdeu uma posição e perdeu o contato com a Lawanda. Maiara, eu falei, vou repetir. 20 segundos de vantagem tá lá de novo, pra cima da Sara. A galera do Rio Grande do Sul já cruzando os dedinhos. A galera do Rio Grande do Sul fazendo a festa. A galera preparando já, né, o grito. Vamos ver se ela manda. Vai, Larissa. Que é isso, rapaz? Que é isso, Larissa da Ló. Lá em cima mandou o triplo a Marinei. A Mariana vem para receber a placa de última volta. Vamos acompanhar a última volta com a gauchinha. Vamos acompanhar a última volta com a gringa. Ela vem em direção à curva da vitória. Voltou para a curva da vitória. Vamos de carona. Vamos subir na carona. Vamos subir na volta. Vamos subir na volta de número 8. Vamos salto na linha de chegada. Mergulha Maiara. 1.590 metros. 1.590 metros. Ela tem retardatárias à sua frente, já fez uma das ultrapassagens. Nesse exato momento vai limpar a pista, Entra na reta de largada no momento em que a segunda colocada, a Sara Raquel, passa, são 16 segundos. Caiu 4 segundos nessa última volta. A Maiara vem para fazer o tobogã da Yamaha, desce o tobogã da Yamaha, sobe agora para o tobogã Sport Bay. Mergulha no parte mais alto. Grande abraço, abraço. Marlon Bonilha, turma da Protorque. Alô, Marlon Bonilha, obrigado pela presença com a gente também. Salve, salve, sobe Honda, Ferradura, Manusquete ali na placa, Honda. Para a Honda de número 8 da Maiara. A Maiara vai descer agora, passando em frente ao camarote de número 2. Mais um trabalho em direção ao vencedor, salto vencedor. Curva à esquerda agora, vai para o trecho dos Correiros. Estica pela esquerda, 70% da volta. Aí falta em torno de 1 quilômetro para a bandeira quadriculada. Arquibancada de número 1, vocês aí embaixo, vai, vocês! Chega o barulho pra gente aqui em cima, mas a gente sabe lá embaixo que a festa é grande. Ela entra exatamente no trecho da areia. Mergulha nesse exato momento para fazer a entrada na curva do Globo da Morte. Entra na curva do Globo da Morte. Vem para ser campeã brasileira mais uma vez. Vem para conquistar mais um título na carreira. Maiara Basso. Em direção ao pit lane, mergulha nesse exato momento para a curva do lago, na pontinha dos dedos, com todo cuidado, ela volta para a curva, para acelerar em direção ao balão da Yamaha. Vem para fazer mergulho, vem para ser campeã, sabe que sobe, nem salta mais ali. Só falta uma curva para comemorar mais um título. Só falta esse instante final para comemorar. Maiara é campeã brasileira. Arquibancada você! É campeã! Recebe a bandeira quadriculada. Vence mais um campeonato brasileiro. Maiara Basso, gringa. Sara Raquel é vice-campeã brasileira. Salta pela segunda posição. Thaís Castro será a terceira colocada. Bruna Bartz na quarta posição. Larissa vai ficar lá pela festa. Vai na sexta posição. Lalanda na sétima. Oitava posição.